Bem-vindo, alma linda, ao Ho'oponopono abençoado. Este é o seu espaço sagrado de cura, clareza e libertação emocional. A sessão de hoje é dedicada a um dos atos mais profundos e transformadores de cura: perdoar a sua mãe. Não importa como tenha sido a sua relação com ela, próxima, distante, amorosa ou dolorosa. A sua conexão com a sua mãe moldou a forma como você vê o mundo, a si mesma e o seu próprio valor. Às vezes, por conta das próprias feridas, sua mãe pode ter transmitido crenças limitantes, medos ou padrões emocionais. Essas feridas podem viver dentro de você como bloqueios para o amor, a abundância, a confiança ou a alegria. Mas, através do perdão, você pode se libertar. O perdão não significa esquecer o passado ou justificar a dor. Significa libertar-se do peso que você carrega. É abrir espaço para a cura, a compaixão e a paz interior. Hoje, usaremos o poderoso mantra do Ho'oponopono para iniciar essa liberação. Você pode repetir as palavras em voz alta ou mentalmente. Ouça este áudio todos os dias e, para uma transformação mais profunda, pratique por 21 dias seguidos. Vamos começar. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata.
Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo.
Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Querida mãe, me desculpe. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Obrigada por dar esse passo corajoso em direção à sua cura. Perdoar a sua mãe também é uma forma de honrar a si mesma, o seu crescimento, a sua criança interior e o seu futuro. Você merece paz. Você merece liberdade. E, a cada vez que repete essa prática, você está retomando o seu poder e reescrevendo a sua história. Se este vídeo acolheu o seu coração, curta, inscreva-se no canal e ative as notificações para continuar conectada com essa jornada de cura. Volte a este áudio sempre que sentir necessidade. Que você esteja sempre cercada de graça, amor e bênçãos infinitas. Nos vemos no próximo vídeo. Aloha!